pau no cu. Onde ele vai? Achei que você não ia, quer ver? Ô, nós falamos, nós ia pescar lá, senão você sumiu. Mas nós saímos umas 2 horas da tarde. 3 bagas lá também. Por tempo. É piracema, não pode matar peixe. Copiamos um caboclo aí. Na beira da ficha eu tomar uma cerveja, fica bem estranho. Eu vou tomar uma, cara.